A JB Roda de Conversa é uma objetiva, ideia de aproximar alguns profissionais, economistas, professores, que possam estar orientando, possam estar estreitando o caminho entre os jovens, para que esse jovem possa descobrir quais são os talentos, habilidades que ele tem, que Deus tem proporcionado a ele, e que numa conversa informal eles possam trocar quais são os desafios, perigos, riscos, tendências que eles precisam estar ligados, espertos dentro de um meio universitário, o que eles precisam prestar atenção, quais são os perigos, quais são os desafios, o que eles precisam estar atentos para ter uma profissão eficaz, para que eles possam ter um despertamento de tudo que Deus pode desenvolver dentro da vida deles. Achei fantástico a ideia, o tema, todo o cenário ficou muito lindo, vocês transformaram a igreja e essa ideia de chamar membros da própria igreja para falar com o pessoal, achei realmente fantástica a iniciativa. Você mescla aí as gerações e traz experiência de gente que muitas vezes está disponível e não é consultada, entendeu? Eles identificaram que tem gente na igreja, né, que eles podem conversar. A grande motivação, o grande link é que eles vão só iniciar uma conversa, né? Então esse evento abre uma oportunidade de no dia a dia eles estarem conversando com essa pessoa na igreja. Eles nunca vão ver mais o Sérgio, Calil, Heraldo, Vera ministrando aqui, andando nos corredores da mesma forma que eles viam antes. Eles vão poder ter um link maior, uma afinidade, né? Uma intimidade maior. Isso vai abrir para a vida deles inteira aí. Eu achei uma iniciativa extremamente importante, porque o que mais se ouve muitas vezes nas rádios e TVs é justamente qual direcionamento tomar na sua profissão. Então a gente vê articulistas, a gente vê pessoas, consultores, dando dicas, né, de como se comportar na empresa e outras coisas mais. Porque eu não tinha dia de trabalhar, acordar bem cedo para ir trabalhar. Então talvez isso me afastou um pouco. Sempre pensar, como é que eu vou poder ser o melhor servo? Eles podem te levar para alguma coisa não muito agradável. Ou seja, você era cerceado para que isso não acontecesse na sua vida. Acaba atraindo, eu andava sempre com um amigo cristão. Às vezes eles não conversam sobre essas coisas com os pais, eles não têm essa liberdade, né? Porque o pai já vai querer dizer, vai por aqui, não sei o que e tal. A partir do momento que o jovem entender que ele tem um propósito de vida, que ele tem um ministério a ser realizado, onde quer que ele esteja, na faculdade, no serviço, como estagiário, como trainee, como funcionário, se ele entender esse verdadeiro sentido, esse ministério que ele tem e o que Deus colocou para ele, vai ser muito diferente. E foi muito bom, exatamente, para quem não pensa, começar a pensar, principalmente, né? O pessoal falou até de aposentadoria, imagina que alguém nessa idade vai pensar em aposentadoria. Creio que preparou muito deles, deve ter mudado muita cabecinha aí em relação ao que será no futuro, como se preparar ao futuro. Eu acho que o recado foi dado, valeu. Eu acho que tem algumas dicas importantes que a gente já tem uma caminhada, né, tanto no profissional como aqui dentro da igreja, a gente consegue dar informações bastante úteis. Então eles podem ter essa abertura maior com todo mundo aqui. Eu acho que isso aí abriu alguns canais. Eu acho que foi muito bom.
A igreja está abrindo as portas para falar de um tema que interessa qualquer universo, qualquer pessoa, sendo cristão ou não. Esse tempo que a gente tem vivido de crise, acaba não tendo mais expectativa do que fazer. Eu acho que um evento como esse, ele traz muito isso de começar meio que, putz, ainda tem um norte. É uma forma de você atrair, mas ao mesmo tempo a gente está falando de Deus, está levando a palavra dentro de uma abordagem diferente, assim, uma estratégia diferente, eu acho bem legal. Há um incômodo no coração do jovem com relação à sua vocação. Nosso papel como igreja é proporcionar informação, debates, meios e caminhos em que no convívio com pessoas e envolvimento de atividades na própria igreja, esse jovem possa descobrir e desenvolver seus dons, talentos e habilidades. Mas principalmente, nosso papel é aproveitar essa fase de vida deles, em frente a tantos desafios e pressões profissionais, apresentar a Cristo, que é o único de fato que os levará a um caminho seguro para a vontade de Deus.